Bom dia pessoal, tudo bom? Felipe da Autotech. Estamos aqui hoje na oficina com o C4 Launch, tá? 2014. O cliente chegou informando que estava com barulho na suspensão, tá? Demos uma volta com ele, demos uma volta no carro, fizemos os testes de bandeja, pivô, terminal e localizamos o problema do barulho no terminal de direção não, desculpa, no kit amortecedor, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Vamos lá, ó. Kit amortecedor, no eixo dele aqui, ó, essa buchinha que entra na haste, essa buchinha estourada, então tá ocasionando muito barulho. E também o prato superior aqui onde trava a foca-porca, né, para fazer o aperto do amortecedor, também bastante estourado, bastante comido. Então tudo isso influencia, tá, no barulho na suspensão que o cliente estava informando. Já foi autorizada a troca, né? Estamos aguardando chegar a nova peça. Daqui a pouco chega mais uns 2 carros aqui pra gente hoje. Feriadão chegando, não vamos esquecer de fazer a manutenção, tá? Vamos viajar com tranquilidade, segurança para você e para sua família, viu? Estamos aqui na Mário Frigi, São José dos Campos, número 85, tá? Bosque dos IPs. Vem pra cá.